Depois de 4 anos, a seleção brasileira voltou em campo na tarde desta quinta-feira para disputar uma partida da Copa do Mundo. Em Governador Valadares, não faltou gente reunida aguardando a estreia do Brasil. Miguel Brás e Flávio Mota acompanharam as movimentações e trouxeram a reportagem aqui. Vai, Brasil! Pode balançar! Nesse clube, no bairro Esplanada, em Governador Valadares, algumas pessoas chegaram 2 horas antes do jogo e garantiram os lugares. A Elisa, de 15 anos, estava com a família. Ansiosa para passar esse tempo com a família e, assim, estamos esperando muito que o Brasil ganhe essa Copa. Segundo o presidente do clube, em época de Copa, o ambiente é aberto aos associados para assistirem às partidas. Trazer os associados, os convidados, para curtirem juntos esse momento tão especial. Uma Copa, né, que a gente vem esperando há tanto tempo, e aqui o ambiente coberto, com telão, vai ter depois praça de alimentação, outros shows depois. Então é trazer um conforto e agregar para o nosso associado, trazendo a família toda para curtir junto esse momento. O movimento ficou intenso no centro da cidade. No mercado municipal, muitas lojas abertas ainda vendiam camisetas e outros artigos relacionados à Conexão Qatar 2022. Nesta rua, também no centro da cidade, uma banca com vários objetos como vuvuzelas, arcos, bandeirinhas, bonés e o principal, as camisas. Segundo o Edmar, houve muita procura. Vendemos bastante blusa aqui hoje, bastante camisa, cornetinha, bonés. Já saíram quase todos já, né? E só estamos aqui por enquanto, mas nos próximos dias nós vamos repor o estoque novamente, né? E se Deus quiser, vender tudo. Então, se o Brasil, né, ser campeão, vai ajudar nós mais ainda. Já no próximo dia 28, o Brasil vai duelar contra a Suíça a partir de 1 hora da tarde. E no dia 2 de dezembro, a seleção brasileira entra em campo com Camarões a partir de 4 da tarde. Alunos dessa escola estadual acompanharam a estreia do Brasil, muitos deles vestidos com a camisa da seleção brasileira. De acordo com a direção, a iniciativa faz parte de um plano educacional. Professores de vários componentes curriculares montaram um projeto em que envolvia esses jogos que estão acontecendo. Então nós aproveitamos também e convidamos a família, aqueles alunos que por um acaso gostariam de estar aqui na escola, né, que estudam na parte da manhã. Então a escola ficou aberta também para os alunos da parte da manhã estarem aqui acompanhando com a gente. E viva a seleção!